já eu termino meu raciocínio. Lá vai El Gato. Puxou a P40, a bomba explodiu na esquerda, na direita não tem ninguém. Agora El Gato vai tentar subir, antes coloca o gelo, vai subir na escada, agora um pouco de ação nessa merda. El Gato vai subindo devagarzinho, dá uma olhada aqui pra ver o que que tem, tá ali a anta. Será que eu vou conseguir matar? Gastou muito tiro, agora vai ter que recarregar. Ele ainda tá na direita, eu já tive uma ideia aqui, eu pensei rápido, gelou, tive uma ideia sensacional, pulou, agachou, vai pela janela igual o morcego. El Gato virou ele, morcego. El Gato junto com El Gato vai subir ali em cima atrás do último kill. O bruxo já tá lá tirando, é o macumbeiro, é o feiticeiro. Joga a lança nele. Deu uma anda na direita, será que eu vou conseguir achar? Lá vai o bruxo, joga cenoura, joga tomate, joga macumba dentro desse barril, que vai sair um trem muito louco. Lá vai El Gato, puxou a M79, é o lança-granada que já foi diminuído. Será que eu vou achar outra anda? Que bala de lança ele errou. Não tem problema, eu sou da roça, faz do jeito que eu quiser. Mentira, eu moro em Guarulhos.